Primeiro-ministro em período oficial, Justiça Sira, Hassai Comunidade, uma Kainhito e Aldeia, Pecusa e Craig. E a sexta semana, né, Tribunal Distrital Dili, atum despacho o número 0 Rua Nenida, Bararono Rasintolu, CVTDD, Rodihasai Obrigatório, População Umakainhitu, e a aldeia Bekusi Kraik, Suku Bekora, Posto Administrativo Cristo Rei, Município Dili, mas bem, ação, né, retan impedimento, se Primeiro-Ministro Kairala Sanana Guzmão, por razão trata habitante Sira, Lajo Digno. Tamba hau bakar ik servizu imi mai, hau si servizu ne. Dokument si ne mai, ma hau asina, hau la ba, hau la saus ne. Dem ba imi ne juiz ne. Ba ne ba imi ne juiz. Hau hatene, ba de uluk mai diola, imi balu ne splika diola, hau hatene. Ami la hiru simi. Ami hiru si tua ne, tamba, e me assai se sama e chumbo lá um nem mais vírus, né? Mas a mina aí do Zim também e me mais, né? Também em cima ordem, né? A merda, né? Pera, desculpa, amor. Se visto já me calo, né? Mas se primeira vez. Quase desde que tribunal, Hari, ele disse já me pino a fatiga. É, mas lá a primeira vez. Sou o assai sempre, amor. Mas né? É, excusão, né? A mim cumpre já sou, sou. Hari, assai, assai. É, mas ele né? Lá pela primeira vez. Desde que tribunal existe, am serviço na amigo. Tá, mas bebê cola, am de bola de sande. Bahasa é mané, lori se sase né, com os pedidos da Bela Estrela. Mas e me nessa boa tira que é mas né, fahiga, asuga, bibi. Emma. Tui regra? Emma. Tui regra, a tudo lei mai de, a tudo lei mai de cada. Só se a tira tem que sob roto. Tuir advogado si vítima hirakne ni aparte halona terceiro embargo mai be tribunal la fatin indifere decisão ne antes de unha explicatena sira la i hakat va julgamento por merito na be tamre te acordo esta judiciário maka tribunal a favor te ba parte autor hudi halo isku samba parte reo sira he fatin ne na be depois de abonia sentimento no romano abo mai ne aparatia pois ia rainain ina ne be ke de relação grande com Vicente Vidigal, me viu um nevec com naranja nesse Vicente Vidigal em Inglaterra, força aí público, Zoom, né, até te catar na inglês Vicente Vidigal, nem me viu um ram aqui, né, a mim usa declaração aqui, né, ao mesmo tempo delegação especial para procuração Miami, a mim há embargo terceiro, me veio tribunal na fati, indefere, para processo, né, tribunal justo a mim para hatama ação principal. E depois de ação principal, né? Ami Hatamatia. Depois de Hatamatia, tribunal russo junto ao documento Ruma, título Ruma. E é tempo ainda bem. Uluk 75, mais, né? Documentos, declaração Ruma, entrega vacina. Mas lá ia, senhor Vicente Vidigal, mas essa fora raio, né? Em nome de Halotos de. Depois de Kunu Hotu, Kuzulima Hotu, senhor Vicente Vidigal, vai na Austrália, lá entrega documento Ruma, lá trata documento Ruma. O tribunal questiona quando título do documento para ainda, né? Senhor Vicente Vidigal, mas lá ia. Se fi governo hatete, ni a sehela no halo servicio ya fatin refere, ho di hein tribunal suspende oficialmente atividade refere. Ho intervención primer-ministro ni a ne, equipa oficial justicia tenta clarifica, mai bi se fi governo dehan, ni a la contra desijan tribunal, mai bi persija tetu di dia, ho di hare ba interese povo nian. Mateus Romario, Benguinas Menes, LGMN.